braços de uma mulher. Eu dei o desprezo àquela que tanto me quer. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas de todo o Brasil, estamos começando mais um conteúdo aqui do canal JNTV. Não é inscrito? Inscreva-se, deixe o seu like, acione o sininho das notificações para você receber sempre os conteúdos aqui do nosso canal, do nosso JNTV. Hoje nós vamos destacar os shows do cantor Cristiano Neves, né? Vamos mostrar algumas imagens para você que está aí acompanhando o nosso conteúdo, o nosso canal JNTV. O cantor teve show nesse final de semana, foi muito legal e ele continua ainda usando a cadeira, né, para dar uma descansada, né? É porque ele fez uma cirurgia no pé, todo mundo sabe dessa história, né? Que ele teve que amputar parte do pé, não foi o pé inteiro. Então, quando fica muito em pé, né, e o show, ele é movido pela emoção do público, do cantor, enfim, tudo isso pesa no final e de repente ele precisa sentar para dar uma descansada. E você que está aí curtindo o nosso canal, se inscrevendo, só quero agradecer o carinho todo especial de todos os meus amigos e amigas. E nesse final de semana, dia 18 de dezembro, tem live do José Nildo, voz e violão. Estamos preparando um repertório maravilhoso, vai ter sorteio de brindes, né? Vai ter camisetas da JNTV, vai ter um kit, né, na verdade, o kit da JNTV para você que participar da nossa live neste sábado, dia 18. Vai estar imperdível, tá bom? Eu quero aqui lembrar os meus amigos que, de repente, eu fico sem gravar conteúdo um dia, né? É muito difícil acontecer isso, mas às vezes é porque nós temos uma carga horária agora, neste Natal, no mês de dezembro, muito cheia, né? Nós temos a rádio, nós temos a JNTV e temos que também sair da nossa cidade para fazer alguns eventos e acaba que eu fico, às vezes, sem gravar um, dois, três conteúdos. Eu gosto de gravar dois conteúdos por dia aqui no nosso canal, mas tem dia que dá para gravar um só conteúdo, né? Eu quero que você curte também uma matéria que nós fizemos num paraíso maravilhoso, né? É o nome do pesqueiro, não é que é o paraíso não, lá realmente é um lugar muito bonito, viu? O paraíso não, é o pesqueiro paraíso, tá bom? Então, para você que está ligado, ligada sempre aqui no nosso canal, muito obrigado, agradeço de coração, né, o carinho de cada um dos meus amigos e amigas que se inscreve no canal, que deixa o comentário e pode ficar tranquilos e tranquilas, eu sempre estou respondendo todas as pessoas aqui no canal JNTV, tá bom? Olha, por hoje é só, as imagens do show do Cristiano Neves está aí na sua tela para você acompanhar, foi maravilhoso. Ah, como é que está a saúde do cantor Cristiano Neves? Impecável! E o CD que ele lançou também está impecável, está maravilhoso. Então o cantor está bem, está se cuidando, vai começar uma maratona de shows em 2022, mas muitos shows pelo Brasil, né? E até lá, essa onda aí, né, da pandemia vai dar um tempo para a gente, tem que dar um tempo, né? Pelo amor de Deus, vamos se cuidar mais para que isso acabe logo. E o Cristiano Neves, ele vai começar... Aliás, na verdade, ele começou em São Paulo, né? Os seus shows. Depois ele vai pegar a estrada com a banda, né? Com a sua produção inteira. E um desses shows aí do Nordeste, você pode ter certeza que você vai me encontrar no camarim, tá bom? Gente, um grande abraço do José Nildo para todas as pessoas que acompanham aqui o nosso canal, o JNTV. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o nosso próximo conteúdo. Se Deus quiser, ele há de querer. Uma garota, alguém minha mulher arrasou. Esse foi o meu mal. Alguém que sabia de tudo. E hoje só resta saudade.